para jogar no Palau-Grana perante uma grande equipa que é esta do Barcelona, mas o Sporting também. Hoje esteve extremamente bem, quer defensivamente agressivo a defender e ofensivamente também naquilo que é forte, que é no jogo direto, a conseguir chegar aqui a esta vantagem, que três bolas perante um Barcelona não é fácil, e perante uma equipa que, embora, como dissemos, desgastada fisicamente por o jogo ter tido a Copa do Rei no passado fim de semana, de qualquer maneira, o Sporting, além da importância desta vitória, é importante para o resto do campeonato nacional e também para a abordagem como vai ter no Palau-Grana. E nesse jogo daqui a um mês, falta ainda muito tempo, vai haver muitos jogos, tanto para uma equipa como para outra. 4-1 no Hóquei em Patins não é uma vantagem, não é aquelas viagens, o Sporting não vai ter uma viagem tranquila a Barcelona. Sim, no Hóquei em Patins a vantagem de 3 golos perante uma equipa como o Barcelona é nitidamente, diria que é uma vantagem. É melhor uma vantagem do que com o empate. Sim, é uma vantagem, mas creio que o Barcelona vai subir muito linhas e vai querer chegar ao resultado o mais cedo possível. Nesta vantagem de 4 bolas a 1, agora a comunhão habitual entre os jogadores e os adeptos numa festa. Vai sozinho a pensar no que há de fazer e faz tudo bem, faz o quarto golo. Falavas há pouco, Richard, que ia haver espaços e este é o...